Schopenhauer, Freud também estava no happy hour. Eu tomei um chope com Schopenhauer, Freud também estava no happy hour. Humano se considera desse mesmo sapiente. Na sua vida quem impera é o seu inconsciente. E a psique humana se divide em três partes: superego, ego, id. Com muita animalidade eu tomei um chope com Schopenhauer, Freud também estava no happy hour. Humana pulsão de vida, mas existe muito forte uma força destrutiva, que é a pulsão de morte. O desejo represar, submisso à castração, e provoca o mal-estar da civilização. Eu tomei um chope com Schopenhauer, Freud também estava no happy hour. Humano se considera desse mesmo sapiente. Na sua vida quem impera é o seu inconsciente. E a psique humana se divide em três partes: superego, ego, id, com muita agressividade. Eu tomei um chope com Schopenhauer, Freud também estava no happy hour. Humana pulsão de vida, mas existe muito forte uma força destrutiva, que é a pulsão de morte. O desejo represar, submisso à castração, e provoca o mal-estar da civilização. Eu tomei um chope com Schopenhauer, Freud também estava no happy hour. Eu tomei um chope com Schopenhauer, Freud também estava no happy hour.